meu artístico é Glauco Matoso e o meu nome civil é Pedro José eu sou um paulistano carioca temporário e depois retornei a São Paulo né eu, essas idas e vindas fazem parte da vida do do escritor e do artista você tem que se deslocar ah, e sair da casa dos pais para né? desmamar agora eu Passei a infância na Zona Leste de São Paulo, que era muito mais periferia do que é hoje. Era mais barra pesada. Embora a pivetada lá, a molecada, não andasse armada com arma de fogo, mas havia muita arma branca. Né? E eram gangues também, né? como hoje, só que umas gangues que pegavam mais leve. Né? Eu digo isso porque desde cedo eu passei por algumas experiências de bullying. E de abuso sexual. Eu já era deficiente visual, eu nasci com uma forma de glaucoma congênito hereditário, mas que não cegava imediatamente, Ele ia, iria cegando aos poucos, como foi o caso do Ray Charles. Né? A diferença é que o Ray Charles ficou cego ainda na infância e eu consegui segurar a visão de um olho só até os 40 anos, o outro eu perdi aos 20. É esse que já está murcho foi primeiro, foi aos 20. E esse aqui, ele sobreviveu mais tempo, antes de cegar. E, pelo fato de ser deficiente visual, obviamente eu não podia fazer o que os outros moleques faziam. Não é? É, ou seja, não andava de bicicleta, não jogava bola, mais tarde eu não dançava e, mais tarde, eu não dirigia carro, nem moto, nem, nem bicicleta, nem nada. né? Ou seja, eu era diferente, eu era um excluído, né? eu já tive a noção da diferença desde muito cedo. Mas essa diferença ainda não se traduzia em sexualidade, ela se traduzia numa visão de mundo, numa colocação no mundo. Né? Bom, uma das formas de você se refugiar quando você é diferente é nos estudos, é lendo. Então eu era o CDF, eu era o. O melhor aluno do, do curso primário, do ginasial, do clássico. E, obviamente, no clássico eu segui humanas em vez de seguir exatas, e naquela época o, o clássico era de humanas e o científico de exatas. Né? E o caminho natural seria ou direito ou, ou letras. E, enfim, acabei fazendo biblioteconomia na faculdade. Mas voltando à infância. A, o meu pai era um operário de indústria gráfica. Né, com pouca instrução, e trabalhou na Gráfica Urupês, que era da editora brasiliense. Essa editora era uma editora de esquerda, e o meu pai trazia para casa todos os livros que a editora imprimia na Gráfica. Então, a gente formou uma biblioteca em casa, que só eu usava, porque os meus pais não ligavam muito para livros. Né? Então, eu afundei nesses livros, como afundei nos gibis. Né? Então eu li de tudo, eu li literatura infantil do Monteiro Lobato, mas li também obras de psicanálise, como por exemplo Aberrações do Comportamento Sexual de Frank Caprio. Né? Isso muito cedo, né? e acontece que a, aquelas leituras foram se refletindo na vida real, porque o tipo de tratamento que eu recebia da turminha, dos coleguinhas de escola, de, de vizinhos, já era assim uma espécie de vítima preferencial. Né? E não tardou para que isso se concretizasse. Então, ali pelos nove anos, né, tinha uma molecadinha mais velha e mais esperta, de uns onze, doze, treze anos, e eles acabaram me currando. Curraram uma vez, depois, de um tempo, curraram outra vez e tal. Embora fosse uma periferia muito muito pobre, só rua de terra, e muito descampado, inclusive eu fui muito corrado no meio do, de um bosque de eucaliptos, né? Que era onde a molecada me levava. Era muito, tinha muito mato, né? Era muito propício para isso. É, mas tinha assim, e, e já existia uma moral, uma espécie de moral hipócrita, que por exemplo, muitos daqueles pivetes, ou os pais deles, consumiam maconha, mas eles xingavam os maconheiros, xingavam de chibabeiro. Né? chamavam de chibabeiro. E, de vez em quando, eu escutava um moleque xingando o outro. Ah, esse é chupa-rola. E aquilo, para mim, era uma fantasia incrível, porque eu já tinha passado por algo semelhante, né? então eu ficava imaginando que não era uma coisa tão, tão incomum o que tinha acontecido comigo, que era muito, muito é, plausível que um moleque fosse abusado por outro dessa forma. E o tipo de humilhação que eu sofri... Que era mais sexo oral e pé na cara, me marcou muito, né? principalmente o pé na cara. E aí, essas primeiras experiências acabaram eh, se transformando de revolta, de trauma, de, de, de vamos dizer assim, sensação de, de medo e de recusa, acabaram se transformando em orgasmo pouco depois, quando eu comecei a ter os primeiros orgasmos. E aí, as fantasias giravam em torno dessa, desse sadomasoquismo, digamos, podólatra, porque o, o fetichismo se concentrou nos pés, né? E em pés de moleques, em pés sujos, em pés fedidos, porque eram pés masculinos e eram os pés masculinos que eu conhecia. Acontece que a minha sexualidade não estava definida ainda. Eu não sabia se iria ser hétero. Ah, isso foi por volta de do começo dos anos 60, né? e aí nós já estávamos já quase no golpe de 64. A partir daí, o meu pai teve que esconder os livros, porque eram livros de esquerda, né? o, o regime militar era muito repressivo, né? então não se falava de política, mas eu tinha a percepção da repressão. Né? E a repressão dos costumes costuma atingir em cheio a sexualidade. Pois bem. Depois que eu fiz clássico e fui, fui fazer biblioteconomia, o meu interesse como bibliotecário era frequentar o inferno das bibliotecas, que eu tinha acesso como estagiário do curso. Eu podia ir no inferno da Mário de Andrade e de outras bibliotecas. E o inferno é onde se depositam os livros que estão proibidos de circular, proibidos pela censura, proibidos pela censura interna do, do estabelecimento ou o que seja. E naquela época a censura do regime militar era muito é, forte. Não, não era apenas contra livros de esquerda, livros marxistas. Era também contra livros que transgredissem a moral e os bons costumes, ou seja, a sexualidade. Por exemplo, toda a obra da Cassandra Rios estava censurada. Né? E, obviamente, Marquês de Sade, masoque toda essa literatura que eu iria cultivar mais tarde, estava tudo censurado. Né? Aí eu comecei a ter a percepção do que era a diversidade, a diferença. Eu, era, eu já era diferente em tudo. Eu teria que ser diferente também na questão sexual. Na escola simplesmente não se tocava no assunto, não havia nenhuma aula é, é, que, vamos dizer, preparasse as pessoas para enfrentar preconceito, essas coisas não, não existiam. Né? Você tinha que se enrustir, tinha que ficar na sua. Que foi o que eu fiz. Agora, eu nunca, eu nunca me considerei, assim, é, psicologicamente inferiorizado. Eu tinha, eu, eu tinha uma, uma, uma grande autoconfiança, só que eu sabia que eu não podia me manifestar, nem para minha família. Né? Então, eu simplesmente falava, ah, eu, não, eu não vou casar, não quero casar, não quero ter filho. E não, e não, não explicava os motivos. Né? E, a certa altura, para não ter que explicar mais motivos, eu simplesmente saí de casa e fui morar. No Rio de Janeiro, que era uma forma mais prática. Foi prático também do ponto de vista profissional, porque eu tinha feito um concurso para o Banco do Brasil e era um simples funcionário de banco aqui em São Paulo. Mas lá no Rio, eu teria a chance de ser bibliotecário do banco, porque eu era formado em biblioteconomia. Então eu fui trabalhar no CCBB, naquela época não era CCBB, era a biblioteca do banco mesmo. Depois se transformou num centro cultural. Mas lá eu tive mais acesso à minha área, né? Uma área mais cultural e tal. Não fui ser um simples bancário. Então, foi tudo, foi tudo ajustado, né? O pretexto para sair, para me tornar independente, já estava mais ou menos encaminhado. Agora, não se tocava em, em questões sexuais nem em casa, nem entre amigos e tal. Eu simplesmente ficava na minha. Mas como eu era muito esquisito, eu tinha um jeitão muito nerd, óculos de grau, porque a minha miopia no olho que ainda enxergava era uma miopia de 9 graus. Né? Eu era muito estudioso, muito mergulhado em leitura, então a, a, minha, a minha esquisitice, vamos dizer assim, servia de pretexto para qualquer, qualquer coisa, inclusive pela, pra, pra não, pelo fato de não namorar, não me enturmar, não, não me casar, etc. E aí o. O que eu comecei a vivenciar depois, à medida que eu fui me enturmando com pessoas mais intelectualizadas, é que a, a resistência cultural à ditadura militar se traduzia por uma espécie de agregação de tendências. É o que se a gente chamava na época de pluralismo. Não se falava em diversidade, falava-se em pluralismo. Mas esse pluralismo era mais ideológico. Era como se coxinhas mortadelas se unissem mas não só coxinhas e mortadelas coxinhas mortadelas esfirras quibes empadas rissoles todos estivessem juntos porque tínhamos um inimigo comum então as diferenças elas se anulavam em função de uma causa maior né? de uma luta maior e aí a sexualidade ia ficando no segundo plano nesse meio tempo eu fui morar no Rio de Janeiro para sair da casa dos pais e sair daquela daquela vida familiar aquela moral familiar e aí eu me entornei com um pessoal muito avançado pós tropicalista que morava em Santa Teresa um bairro no Rio um bairro muito boêmio que naquela época era pacato não tinha guerra de facções armadas nada e era um pessoal muito hip né? nós estávamos vivendo uma espécie de, de cultura hip retardatária né, dos anos 70. E havia muito clima para, vamos dizer assim, liberdade sexual. Foi onde eu comecei a me soltar. Me soltei com mulheres e com homens.